Olá, muito bom dia a todos vocês. Ninguém corre, ninguém foge, ninguém vai embora. 7 horas mais 36 minutos. Muito bom dia a todos vocês. Sejam todos muito bem-vindos. Iniciando mais um programa, mais uma edição do nosso telejornal Bom Dia Cidade, comigo Danilo Bienfeld, aqui em seu canal TV SDB. Vamos lá, as principais manchetes, tudo preparado, produção? Emet emite alerta vermelho para as regiões de Guanambi, Vitória da Conquista e sul da Bahia. Homem é morto a tiros em confusão na zona rural de Riacho de Santana. Operação contra a pesca ilegal apreende redes em Ibotirama e Paratinga. Ainda, guanambiense de L. Anjos vence batalha e avança em mais uma fase do The Voice Brasil. Juiz emite mandato de segurança e ordena a Prefeitura de Caetité a retomar vantagens de funcionários que foram revogadas por Valtécio Aguiar. Estas e muito mais, tudo aquilo que você precisa saber, ouvir, a partir de agora, você bem informado comigo. Muito bom dia, Telejornal Bom Dia Cidade já está no ar. Vamos lá, muito bom dia a todos vocês. Olha, o IMET emitiu alerta vermelho para as regiões de Guanambi, Vitória da Conquista e sul da Bahia. As regiões de Guanambi, Vitória da Conquista e toda a região sul da Bahia estão sob alerta vermelho, o mais severo para riscos de temporais. O aviso também vale para metade norte do Espírito Santo e Pará, né? E para as áreas, aliás, para as áreas nordeste e leste de Minas Gerais. De acordo com o Centro Virtual para Avisos de Eventos Meteorológicos Severos para o Sul da América do Sul, o Instituto Nacional de Meteorologia, o IMET, né? A possibilidade de chuva, alertou a possibilidade de chuva superior a 60 milímetros por hora ou maior que 100 milímetros por dia e ventos superiores a 100 km por hora. Estas condições podem provocar grande risco de danos em edificações, corte de energia elétrica, queda de árvores, descargas elétricas, alagamentos, enxurradas e grandes transtornos no transporte rodoviário. O alerta foi iniciado às 10 horas desta quarta-feira, dia 8, no dia de ontem, é isso, produção? E tem 24 horas, né, para a realização ou o cumprimento. Ele substitui o alerta laranja que vigorava para as regiões nas últimas 24 horas anteriores. Em caso de temporais intensos, recomenda-se que se desligue aparelhos elétricos e quadro geral de energia. Já no caso de enxurradas fortes, a recomendação é para que se coloque documentos e objetos de valor em sacos plásticos. Em situações intensas, é recomendado ainda que se procure abrigo seguro, evite permanecer ao ar livre. A Defesa Civil, né, o telefone 199 e o Corpo de Bombeiros 193 devem ser acionados em caso de emergências. De acordo com os institutos de meteorologia e dados dos modelos meteorológicos, deve chover entre 80 e 120 milímetros em Guanambi até o fim de semana. Já em Vitória da Conquista, a precipitação deve variar entre 50 e 90 milímetros. As chuvas devem ser intensas em várias regiões do estado, incluindo as regiões oeste, centro-sul e sul, além de todo o Vale São Franciscano ou Vale do São Francisco. Ok? Muito bom dia a todos vocês. Quinta-feira. Quinta-feira TBT. Lembrar é viver, né? Quinta-feira TBT, bom final de semana a todos vocês. Homem é morto a tiros em confusão na zona rural, né, de Riacho de Santana. Armando foi morto a tiros durante uma confusão na zona rural de Riacho de Santana na tarde desta última terça-feira, dia 7. Um homem de 53 anos foi assassinado na zona rural de Riacho de Santana, no sudoeste da Bahia, né? O crime ocorreu por volta das 13 horas mais 10 minutos, na fazenda Tertulino, né? É isso? Armando Venâncio da Rocha foi atingido por três tiros, aliás, por tiros durante uma confusão.
O autor do crime, identificado como Felipe Alves Dias da Silva, de 28 anos, fugiu e até o momento não foi localizado. O corpo de Armando foi removido para o Instituto Médico Legal, o IML de Bom Jesus da Lapa, onde passou por exame de necrópsia. A motivação da confusão entre Armando e Felipe não foi revelada. O caso é investigado pela Polícia Civil. Seguindo por aqui, 7 horas mais 41 minutos. Muito bom dia a todos vocês. Operação contra a pesca ilegal apreende redes em Botirama e Paratinga. A operação foi realizada em Botirama e Paratinga na terça-feira, dia 7. O período da defesa da segue até 28 de fevereiro de 2022. Agentes do Instituto Brasileiro de Meio Ambiente dos Recursos Naturais Renováveis, IBAMA, apreenderam materiais de pesca durante a operação na terça-feira, dia 7, em Ibotirama e Paratinga, municípios localizados no oeste da Bahia. A ação, denominada de Nego d'Água, tem como principal objetivo conscientizar os pescadores sobre a importância de respeitar a piracema, época de reprodução, né, de peixes, e desse modo impedir a pesca predatória e contribuir com a preservação das espécies. Em Bom Jesus da Lapa já foram apreendidas 16 mil metros de redes de pescas irregulares. No município, a ação é realizada em conjunto pelo IBAMA, né, com o IBAMA, Polícia Ambiental e Aeronáutica, em parceria também com a Secretaria Municipal de Meio Ambiente, SEMEA. O período do defeso da piracema, segue até o final de fevereiro. Até o final de fevereiro de 2022, não pode se pescar, ok? Olha, a TV SDB tem um recado muito breve para vocês. Tá pronto aí, produção? O recado, nosso site. Eu volto daqui a pouquinho. Nossa lei. O que era bom ficou ainda melhor. A TV SDB apresenta seu novo site, www.tvsdb.com.br. Aqui você pode se informar, promover seu negócio e divulgar seu evento. Guanambi e todo o sudoeste da Bahia já podem contar com essa nova plataforma digital. Aqui tem muito mais sucesso, muita novidade, mais informação. Aqui eu gosto de verdade, tá no coração. Me ligo na melhor. TV SDB. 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 Ao acessar nosso site, você vai assistir a TV SDB ao vivo. www.tvsdb.com.br. Compartilhe com seus amigos, se inscrevam em nossas redes sociais e fique bem informado. Baixe nosso aplicativo pelo Google Play ou Play Store. www.tvsdb.com.br. É a TV SDB, indo sempre além. TV SDB. Me ligo por aqui, me ligo na melhor. Me ligo por aqui, me ligo na melhor. TV SDB. Pronto, já estamos de volta. Se liga aí, hein? Legal, bacana. Acesse nosso site www.tvsdb.com.br e fique por dentro de todos os conteúdos, né? Todo o conteúdo que aqui é exibido em nosso canal. Aqui abaixo aparecem nossas redes sociais. Se você não é inscrito, se inscreva. Se você não segue, comece a seguir as multiplataformas da TV SDB. Guanambiense de Eli Anjos vence batalha e avança em mais uma fase do The Voice Brasil. A representante do time de Cláudia Leite, de Eli, interpretou encontros e despedidas de Fernando Brant e Milton Nascimento. Na noite de terça-feira, dia 7, a cantora guanambiense de Eli Anjos avançou em mais uma etapa do programa The Voice Brasil. A representante do time de Cláudia Leite, de Eli, interpretou encontros e despedidas, né, de Fernando Brant e Milton Nascimento. Dida Laruc, representante do time de Michel Teló, cantou Gente Humilde, de Chico Buarque e Vinícius de Moraes. Carlinhos Brau escolheu de Eli, enquanto Isa escolheu Dida.
Diante do empate, o cantor Lulu Santos votou na cantora guanambiense. Eu vou pela simpatia que tenho por Guanambi, disse o cantor, que é casado com guanambiense. De acordo com a reportagem, o programa, né, The Voice Brasil, na próxima etapa do reality, os participantes classificados irão para a fase remix, onde cada técnico tem 6 vagas e pode escolher até 3 vozes de seu time para avançar direto para a próxima fase. Os demais integrantes se apresentam disputando as vagas restantes. São 2 rodadas de salvamento. Na primeira, os técnicos salvam 2 vozes de seus próprios times. Na segunda, as vozes ficam à disposição de todos os técnicos. O técnico com mais vitórias na fase Batalha dos Técnicos tem a vantagem de ser o primeiro a escolher as vozes para completar sua equipe, seguindo pelos demais por ordem de vitórias na fase anterior. Se Diele avançar nesta etapa, ela vai participar da fase de shows ao vivo, que poderá levá-la à semifinal e à final da competição. Ok? Vamos seguindo por aqui, 7h47. Juiz emite mandatos de segurança e ordena a Prefeitura de Caetité a retornar vantagens de funcionários que foram revogadas por Valtécio Aguiar. O juiz titular da comarca de Caetité, Dr. Eduardo das Neves Brito, emitiu no dia 3 de dezembro de 2021 30 mandatos de segurança contra a Prefeitura de Caetité. 30 mandatos de segurança, hein? É 30! No documento, o magistrado determina que o prefeito Valtécio Aguiar restabeleça as gratificações concedidas pelo ex-prefeito Aldo Goldin a funcionários que conseguiram atingir, conforme lei, o tempo legal para a estabilidade financeira. Nos mandatos, o juiz anulou e invalidou, ao mesmo tempo, a portaria emitida pelo prefeito Valtécio, que foi publicada no Diário Oficial no dia 29 de janeiro de 2021, na qual suspendeu todas as gratificações desses funcionários. Os funcionários que se sentirem lesados entrarão na justiça em ações individuais, conduzidas pelas advogadas doutora Reijane Fernandes Santos Carvalho e a doutora Maria Dolores Pereira de Araújo. No desenrolar do processo, o Ministério Público emitiu parecer contra o poder público e a favor dos funcionários ou das funcionárias. Já na decisão final, o juiz doutor Eduardo das Neves Brito acolheu o parecer ministerial e concedeu os mandatos de segurança, declarando que a nulidade do ato da Prefeitura e determinando o prazo de 5 dias, o retorno das gratificações sobre a pena de multa podem variar de R$ 300 a R$ 30 mil por obstrução, né, de ordem. Se você não obedecer a voz, o mandato do juiz é de 300 a 30 mil. O juiz também determinou os pagamentos retroativos de forma atualizada a todos os funcionários que tiveram direito à gratificação permanente. Desejar boa sorte para o prefeito lá de Caetité, né? 7h49. O galo cantou, o sol nasceu e eu cheguei todos os dias a partir das 7h10 da manhã. A partir das 11h30 você acompanha com Zeca de Deus Esporte na Veia e a partir das 13h30, 1h30 você acompanha com Dava Produções TV SDB Notícias, certo? Eu vou para um rápido break, um rápido intervalo e volto em seguida com o nosso segundo bloco, segundo tempo do Telejornal Bom Dia Cidade. Não sai daí. Atenção, a Maceal de Uniformes mudou e mudou para melhor. Vá conhecer nossa nova sede, mais ampla, mais moderna, mais confortável, com a qualidade de sempre. Maceal de Uniformes, agora em novo endereço, Rua Atílio Pereira de Oliveira, 340, bairro Sandoval Moraes, próximo ao ginásio de esportes, pertinho da Guavete, em Guanambi. O mundo parou. A forma de relacionar mudou. E aí, como será daqui pra frente?
queremos ajudar na retomada e na reconstrução de seu negócio. De um novo jeito e de uma nova forma. Ágil, rápida, atraente e resolutiva. Você, empresário, comerciante, microempreendedor, a TV SDB vem apresentar a você uma nova forma de vender e atrair os seus clientes. Contrate-nos e vamos juntos viver um novo tempo na evolução do seu negócio. TV SDB, indo sempre além. Não dá para esquecer, antes da água chegar, era tudo muito difícil. Programa Água para Todos, 15 anos fazendo mais por quem mais precisa. É água, desenvolvimento e empregos para os baianos. Aqui em Camaçari tem ampliação do sistema de abastecimento de água e do esgotamento sanitário. Tem também a macrodrenagem dos rios Ipitanga e Joanes em Lauro de Freitas. Sem falar da aprovação dos planos municipais de saneamento básico em Itaparica e Vera Cruz. E vem aí as ampliações do abastecimento de água de Candeias, Dias d'Ávila, Mata de São João e São Francisco do Conde e novas escolas em Camaçari. Mudou foi muita coisa nesses anos, viu? É trabalho tamanho G. Olha aí a FIA Metropolitana, adiantando a vida dos baianos. Trabalho bom é quem cuida da gente. Bahia, meu orgulho, vamos em frente. Governo do Estado, Bahia, meu orgulho. É o governo que cuida da gente. O que era bom ficou ainda melhor. A TV SDB apresenta seu novo site, www.tvsdb.com.br. Aqui você pode se informar, promover seu negócio e divulgar seu evento. Guanambi e todo o sudoeste da Bahia já podem contar com essa nova plataforma digital. Aqui tem muito mais sucesso, muita novidade, mais informação. Aqui eu gosto de verdade, tá no coração. Me ligo na melhor. TV SDB. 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 Ao acessar nosso site, você vai assistir a TV SDB ao vivo. www.tvsdb.com.br. Compartilhe com seus amigos, se inscrevam em nossas redes sociais e fique bem informado. Baixe nosso aplicativo pelo Google Play ou Play Store. www.tvsdb.com.br. É a TV SDB, indo sempre além. TV SDB. Me ligo por aqui, me ligo na melhor. Me ligo por aqui, me ligo na melhor. TV SDB. Ai, compadre. Diga, mãe. Oi. Ai, compadre, eu tô cansado de tanto caminhar, homem. O que foi? Será que nós vai achar a loja pra comprar o material pra construir minha casa lá? Eu acho que é por aqui, viu, compadre? Tá tudo certo? Ô, compadre, compadre, fudesse! Ô, compadre, vocês estão aqui? Eita, compadre! Vai, compadre! Tudo bem, vocês estão por aqui, tá pedindo? Vai, compadre, comprei esse terreno, moço, quero construir uma casa. Da hora que eu tô caminhando, caçando material. Poxa, que tem que fazer? Tem que fazer o projeto também da casa, pô? É, vai te arriscar e o andar e o projeto do negócio papel. É aqui, moço, na engenharia. Aqui tem de tudo. Poxa, tem de tudo. Eu vou achar de tudo. Pera aí, deixa eu encostar aqui minhas compras. Ixi, compadre, que coisa boa, compadre. Vem pra cá, moço, eu conheço. Mas, moço, se nós não achamos culpado, nós tava ferrado. Você quer construir ou reformar? Esse é o lugar certo. Neo Materiais de Construção. Aqui você tem tudo, da construção ao acabamento. Materiais elétricos, hidráulicos, cimentos, argamassa, lajes, blocos, pré-moldados, revestimentos 3D e muito mais. Na Neo Construtora você encontra uma grande variedade de produtos com o melhor preço do mercado e ótimas condições de pagamento. Aqui você pode contar também com a nossa orientação técnica em serviços de engenharia, na execução da sua obra, reformas ou elaboração de projetos. Faça-nos uma visita. Rua Vilazito Brito de Pires, número 39, bairro Brindes, próximo ao Canal da Feira, Guanambi. Telefones 77 99903
3713-0077 ou 77-991-74-8424. Neo Materiais de Construção, uma loja completa para você. Seja em casa ou no trabalho, seja pelas ruas, seja onde for. Seja ligado pelo tablet, no smartphone ou no computador. Na cidade ou região, no estado, no Brasil ou no mundo. Eu sempre me ligo aqui, me ligo na melhor opção. Aqui tem muito mais sucesso, muita novidade, mais informação. Aqui eu gosto de verdade, tá no coração. TV SDB. Me ligo na melhor. TV SDB. Me ligo na melhor. TV SDB. Me ligo na melhor. TV SDB. Me ligo por aqui, me ligo na melhor. Me ligo por aqui, me ligo na melhor. TV SDB. Sete horas mais 57 minutos, já estamos de volta. Muito bom dia a todos os senhores e senhoras, a todos vocês. Um dos mais marcantes e conhecidos cartões postais de Salvador, o elevador Lacerda, completou nesta quarta-feira, dia 8, 148 anos. Inaugurado em 8 de dezembro de 1873, o equipamento leva o nome do seu idealizador e construtor, Antônio Lacerda. Com 63 metros de altura, o elevador faz o transporte de pessoas entre a Praça Caiuru, na Cidade Baixa, e a Praça Tomé de Souza, na Cidade Alta. Trata-se do primeiro elevador urbano do mundo e era o mais alto de todos quando começou a funcionar. Ainda em funcionamento, o elevador já passou por 5 grandes reformas, né? Em uma delas, o equipamento ganhou mais 10 metros. Tombada pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, INPAM, ou IPAM, em 2006, a estrutura de duas torres já chegou a transportar 33.850 pessoas em um único dia. Recorde atingido em 16 de janeiro de 2019. De acordo com a Secretaria de Comunicações ou Comunicação da Prefeitura de Salvador, inicialmente o equipamento operava com duas cabines. Em 1930, uma reforma lhe acresceu duas cabines e a atual arquitetura em estilo Art Deco. O secretário de Mobilidade, Fabrício Müller, destacou a importância do equipamento não apenas por sua importância na modalidade, mas também por seu valor histórico agregado. Abro aspas. Ele é parte fundamental da rotina do soterapolitano. E sua beleza e história atrai milhares de turistas anualmente para conhecer esse importante equipamento de nossa cidade. E, para 2023, quando o elevador completará 150 anos, nós já estamos preparando uma grande obra de requalificação. Fecho aspas, declarou o mesmo. O Congresso Nacional promulgou nesta quarta-feira, dia 8, os pontos em comum da PEC dos precatórios. A proposta abre espaço fiscal para bancar o Auxílio Brasil de R$ 400. A decisão de fatiar o texto foi anunciada na noite de ontem pelo presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, do PSD Minas Gerais, e da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, do PP Alagoas, após um impasse envolvendo as duas casas. A proposta promulgada impõe
um limite anual de pagamentos de precatórios, que são divididas da União, reconhecidas pela Justiça, e muda a fórmula para se fazer o cálculo do teto de gastos, o que dará mais dinheiro para o governo em 2022. O texto, né, que começou a tramitar na Câmara, foi aprovado com alterações pelo Senado. Senadores se mostram insatisfeitos com a possibilidade de fatiar a PEC dos precatórios, temendo que as mudanças simplesmente não fossem analisadas pela Câmara. Diante disso, em relação às mudanças feitas pelo Senado, a estratégia foi inserir os pontos em uma outra proposta da emenda à Constituição PEC, que já está pronta para ir ao plenário, né? E que ocorrerá na próxima terça-feira. Ok? Vamos seguindo por aqui, são 8 horas mais 1 minuto. Acerta o seu relógio aí com o nosso. 8 horas mais 1 minuto. E eu vou para um rápido break, tomar aqui um gole d'água, molhar a garganta e volto em seguida com o final aqui do nosso telejornal desta quinta-feira, ok? É rapidinho, não sai daí. Atenção, a Maceió Uniformes mudou e mudou para melhor. Vá conhecer nossa nova sede, mais ampla, mais moderna, mais confortável, com a qualidade de sempre. Maceió Uniformes, agora em novo endereço, Rua Atílio Pereira de Oliveira, 340, bairro Sandoval Moraes, próximo ao ginásio de esportes, pertinho da Guavete, em Guanabi. O mundo parou. A forma de relacionar mudou. E aí, como será daqui para frente? Queremos ajudar na retomada e na reconstrução de seu negócio. De um novo jeito e de uma nova forma. Ágil, rápida, atraente e resolutiva. Você, empresário, comerciante, microempreendedor, a TV SDB vem apresentar a você uma nova forma de vender e atrair os seus clientes. Contrate-nos e vamos juntos viver um novo tempo na evolução do seu negócio. TV SDB, indo sempre além. Não dá para esquecer. Antes da água chegar, era tudo muito difícil. Programa Água para Todos. 15 anos fazendo mais por quem mais precisa. É água, desenvolvimento e empregos para os baianos. Aqui em Camaçari tem ampliação do sistema de abastecimento de água e do esgotamento sanitário. Tem também a macrodrenagem dos rios Ipitanga e Joanes em Lauro de Freitas. Sem falar da aprovação dos planos municipais de saneamento básico em Itaparica e Vera Cruz. E vem aí as ampliações do abastecimento de água de Candeias, Dias d'Ávila, Mata de São João e São Francisco do Conde e novas escolas em Camaçari. Mudou foi muita coisa nesses anos, viu? É trabalho tamanho G. Olha aí a Via Metropolitana, adiantando a vida dos baianos. Trabalho bom é quem cuida da gente. Bahia, meu orgulho, vamos em frente. Governo do Estado, Bahia, meu orgulho. É o governo que cuida da gente. O que era bom ficou ainda melhor. A TV SDB apresenta seu novo site, www.tvsdb.com.br. Aqui você pode se informar, promover seu negócio e divulgar seu evento. Guanambi e todo o sudoeste da Bahia já podem contar com essa nova plataforma digital. Aqui tem muito mais sucesso, muita novidade, mais informação. Aqui eu gosto de verdade, tá no coração. Me ligo na melhor. TV SDB. Me ligo na melhor. TV SDB. Me ligo na melhor. TV SDB. Me ligo na melhor. TV SDB.
Ao acessar nosso site, você vai assistir a TV SDB ao vivo. www.tvsdb.com.br. Compartilhe com seus amigos, se inscrevam em nossas redes sociais e fique bem informado. Baixe nosso aplicativo pelo Google Play ou Play Store. www.tvsdb.com.br. É a TV SDB, indo sempre além. TV SDB. Me ligo por aqui, me ligo na melhor. Me ligo por aqui, me ligo na melhor. TV SDB. Ai, compadre. Diga, mano. Oi. Ai, compadre, eu tô cansado de tanto caminhar, homem. O que foi? Será que nós vai achar a loja pra comprar o material pra construir minha casa lá? Eu acho que é por aqui, viu, compadre? É, tá tudo, é? Ô, compadre, compadre, fudeu! Ô, compadre, vocês estão aqui? Eita, compadre! Vai, compadre! Tudo bem, vocês estão por aqui, tá perdido? Ué, compadre, comprei um terreno, moço, quero construir uma casa. Da hora que eu tô caminhando, caçando material. Ô, chato! Que tem que fazer? Tem que fazer o projeto também da casa, pô? É, vai arriscar e o andar e o projeto do negócio papel. É aqui, moço, na engenharia. Aqui tem de tudo. Poxa, tem de tudo. Eu vou achar de tudo. Pera aí, deixa eu encostar aqui minhas compras. Vixe, compadre, que coisa boa, compadre. Vem pra cá, moço, eu conheço. Mas, moço, nós não achamos culpado, nós tava ferrado. Você quer construir ou reformar? Esse é o lugar certo. Neo Materiais de Construção. Aqui você tem tudo, da construção ao acabamento. Materiais elétricos, hidráulicos, cimentos, argamassa, lajes, blocos, pré-moldados, revestimentos 3D e muito mais. Na Neo Construtora você encontra uma grande variedade de produtos com o melhor preço do mercado e ótimas condições de pagamento. Aqui você pode contar também com a nossa orientação técnica em serviços de engenharia, na execução da sua obra, reformas ou elaboração de projetos. Faça-nos uma visita. Rua Vilazito Brito de Pires, número 39, bairro Brindes, próximo ao Canal da Feira, Guarnambi. Telefones 77 99903 0077 ou 77 99174 8424. Neo Materiais de Construção, uma loja completa para você. Seja em casa ou no trabalho, seja pelas ruas, seja onde for. Seja ligado pelo tablet, no smartphone ou no computador. Na cidade ou região, no estado, no Brasil ou no mundão. Eu sempre me ligo aqui, me ligo na melhor opção. Aqui tem muito mais sucesso, muita novidade, mais informação. Aqui eu gosto de verdade, tá no coração. TV SDB. Me ligo na melhor. TV SDB. Me ligo na melhor. TV SDB. Me ligo na melhor. TV SDB. Me ligo por aqui, me ligo na melhor. Me ligo por aqui, me ligo na melhor. TV SDB. Oito horas mais 9 minutos, já estamos de volta, quinta-feira, 9 de dezembro de 2021. Muito bom dia a todos vocês, sejam todos muito bem-vindos, estamos de volta, TV SDB Notícias, aliás, Jornal Bom Dia Cidade, aqui na TV SDB, né? O ministro Cássio Nunes Marques, do Supremo Tribunal Federal, pediu que o julgamento da ação direta de inconstitucionalidade, ADI 7019, que trata de uma lei de Rondônia, né,
que proíbe a chamada linguagem neutra nas instituições de ensino e em concursos públicos do Estado, seja realizada no plenário de forma física, né? E não virtual. O julgamento no plenário virtual do STF teve início no dia 3 e seguiria aí até o dia 13 de dezembro, mas um pedido de vista do próprio ministro suspendeu a análise do caso. A ADI 7019 ainda não foi incluída na pauta de julgamentos do plenário físico e provavelmente o assunto deve ser debatido apenas em 2022. O judiciário entra em recesso no dia 20 de dezembro, né? Caso o tema volte à pauta somente no ano que vem. O novo ministro da Corte, André Mendonça, cujo nome foi aprovado pelo Senado, poderá participar do julgamento. Em decisão liminar, o relator da ação do STF, Edson Fachin, atendeu a um pedido da Confederação Nacional dos Trabalhadores em Estabelecimentos de Ensino, a CONTE, que argumentou que a lei traria o risco de calar os professores. A legislação foi suspensa. A Petrobras aprovou nesta quarta-feira, dia 8, a entrega de 300 mil vales gás para a aquisição de botijões de gás de cozinha para famílias em situação de vulnerabilidade social. Nesta primeira fase, a estatal investirá 30 milhões de todo um total aí de 300 milhões aprovados pelo Conselho de Administração para aplicação até o final de 2022. A ajuda faz parte do programa social com foco no gás liquefeito, né, do petróleo GLP, criado em setembro. Em comunicado enviado à Comissão de Valores Mobiliários, a empresa informou que, para 2021, foram aprovadas duas linhas de ações que beneficiarão diretamente cerca de 300 mil famílias. Na primeira linha de ação, os recursos serão destinados às instituições sem fins lucrativos, que são parceiras da Petrobras, na realização de projetos socioambientais, né? Essas instituições atuam nas proximidades das operações da Petrobras e fornecerão o auxílio no valor de R$ 100 para 90 mil famílias em situação de vulnerabilidade social que vivem nessas comunidades, ok? Vamos seguindo por aqui, final do nosso programa de hoje. Infelizmente, né? Nem tudo que é bom dura para sempre e já chegamos ao fim de mais um programa desta linda, chuvosa, maravilhosa, abençoada quinta-feira, né? 9 de dezembro de 2021. Eu já desejo aqui a todos vocês um ótimo final de semana, uma ótima quinta-feira, um bom dia a vocês, tá certo? A partir das 11h30 você acompanha com Zeca de Deus Esporte na Veia e a partir das 13h30 com Dalva Produções e TV SDB Notícias, é isso? E com Zeca de Deus Esporte na Veia a partir das 11h30, meio-dia, certo? Cadê? É amanhã, né? É amanhã. Ah, tá. Aqui lá é amanhã, a música é amanhã, beleza? Olha, saudações a todos vocês. Aqui abaixo aparecem nossas redes sociais. Se você não é inscrito, se inscreva. Se você não segue, começa a nos seguir e fique por dentro de todo o conteúdo que aqui é exibido em nosso canal. Muito bom dia a todos vocês. Que Deus assim nos abençoe, nos proteja, nos guarde e nos ilumine. Permitindo o grande Deus, nos dando saúde, estaremos aqui amanhã. Forte abraço, até a próxima. Fui!